pra mais um vídeo. Galera, hoje eu vou fazer um vídeo de Little Inferno, galera. Um joguinho que eu nunca trouxe pro canal. E hoje eu vou trazer aqui, porque faz muito tempo que eu também não trago vídeo pro canal, galera. Então, hoje eu vou trazer aqui esse joguinho incrível chamado Little Inferno, né? Então, vamos clicar aqui pra começar o joguinho, galera. Eu já joguei ele um pouquinho, só pra entender como é que o jogo era. Faz tipo um ano, tá ligado? E então, antes de nós vamos continuar. Quer dizer, continuar não. Jogar, né? Vamos clicar aqui, galera. Vou jogar um joguinho maravilhoso. Ó, shell. Galera, calma aí, galera. Já volto. Tem que arrumar uma coisa. Pronto, galera. Arrumei. Então, olha ali, galera. A gente tem foguinho na mão, né? Que nem o... Ah, esqueci. Então, vamos queimar esse papel. Nossa, velho. Já matou devagar. Quentinho. Lembra da época que, tipo, às vezes tu quer... Eita, dá pra segurar. Tu quer brincar de fogo pra queimar as coisas, tá ligado? Tem uma carta aqui. Parabéns! Pela compra legítima de sua nova lareira de entretenimento Little Inferno. Nós construímos cada lareira com carinho para esquentar sua casa. Esse é o coração. Fique feitinho. Com amor, senhorita Nancy. Tomorrow Corporation. Galera, calma aí, já volto. Vou abaixar o volume do jogo, porque senão eu fico surdo. Pronto, galera, voltei aqui, né? O que é isso? Ah, tá. Dá pra jogar aqui. Tchau, queima no inferno. Mas é termos, vamos ler. Termos e condições. Passar a página. Tá. Pronto, li tudo, galerinha. Vamos pro outro, então. Li tudo isso aqui bem pequeno também. Vamos deixar aqui em cima. Vou tacar fogo em tudo, meu irmão. Opa, tem uma cartinha. Vou colocar. Ah, não. Meu Deus! Você já queimou todas as suas coisas. Tudo bem? Você sempre pode comprar mais. Tudo bem, você sempre pode comprar mais. Com seu novo catálogo. Com amor, senhorita Nancy. Uau! Você ganhou um catálogo. Tudo bem, vamos ver. Comprar um milho. Comprar, deixa eu ver, bloquinhos para montar ABCDFG. Vamos comprar o relógio e vamos... Ah, não, a gente tem R$3. Vamos, o milho, pipoca, TKH. Galera, BH, galera, de quem é BH aí dá like no vídeo. De quem é BH, dá like no vídeo. Vou deixar aqui no canto, porque pra quem é de BH, dá um like no vídeo. Eita, frio. BH. Deixa eu ver, galera. BH. Vamos estragar o milho, galera. Tentar matando o milho. Vou matar o milho. Galera, vamos tentar matar o milho. Estragar o bagulho antes de queimada. Que é bem assim que é feito o milho. Só que eles fazem com o pé, isso. Isso aqui não. Esse aqui é o triturador. Calma aí, galera, já queima. Inferno. Não, BH. Não, H, não. Queima. Ah, não, B. Não, B. Queimou. Tudo bem. Dinheiro não. Dinheiro não pode. Nossa, eu queimei a
Ai, meu Deus, ainda bem que eu não gosto de... Quebra, quebra, quebra. Ainda bem que eu não gosto de aranhas. Quebra, quebra, quebra. Não! Oh, quebra tudo essa droga, meu irmão. Tchau! Tchau. Quebra, meu irmão. Opa! Que isso? Bicicleta pirateada de outra pessoa com bora de... Calma aí. Ah, isso aqui, ó. Calma aí, vamos pegar isso aqui primeiro. Vou colocar aqui. Pronto. Vai, galera, vamos bater tudo para queimar mais rápido. Ah, queima. Foguinho na mão. Vou colocar aqui no canto, né, galera? Vamos ver o que é os combos, galera. Combo bicicleta pirateada, combo de outra pessoa, combo horas da primavera, combo gerações, combo empréstimo, combo noite de filme. Porta aberta, falei milhões de vezes. Combo noite de filme. Galera, nossa, tem muito mais combo, cara. Olha isso, quantos combos tem, galera? Tem 99. Podia ter 100. Podia ter 100, mas não, os caras vão lá e colocam 99 combos. 99. Será que a gente consegue fazer os 99 na série inteira, galera? Pega a moedinha. Tá, bicicleta pirateada. Provavelmente a gente vai precisar de uma bicicleta. Que eu já pedi esse valor de combo já. Comprar um cartão. Comprar uma bateria pro meu celular. Comprar tijolos. Comprar um quadradinho. Ah, que droga. Encher o inventário. Comprar um quadradinho. Cartão de crédito. Queima, calma aí. Opa! Dinheiro? Não, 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 não. Um pouquinho de dinheiro vai ficar pro outro lado. Não. A gente vai guardar um pouquinho de dinheiro sempre, né, gente? Mata a aranha. Escadinha. Tô brincando, cara. Galera, o meu vídeo não vai ser monetizado porque o jogo tem que fazer isso. Cruzido. Calma aí, gente. Cruzes. Ah, não tem Z. Nem E. Não. Não. Isso aqui não é com todo familiar. Não é family friendly. Family. Não! Tô nem aí. Dinheiro não importa na vida inteira, dinheiro. Caramba, velho. Fica... Aê! Cru! Ah! Queima tudo. Colocar bateria também para explodir aqui. Uau! Você está indo muito bem! Mas não pode se preocupar. Não, mas não se preocupe. Ali no inferno não é como os outros jogos. Não há pontos, não há classificação, não há limite de tempo. Apenas faça um bom fogo. E mantém-se aquecido perto da chama do seu aparelho de alta definição. Mas você não pode fazer isso para sempre. Deve acabar em algum momento. Fique quietinho, senhorita Nancy. Tomar Corporation. Que isso, mano? Que susto. Acabou. Olá, tem alguém aí? Você não me conhece, mas eu queria te dizer que está tão frio lá fora. Eu estou toda aconchegada na frente da minha lareira de entretenimento Little Inferno. É tão quentinho que eu poderia ficar aqui para sempre. Como um abraço no palhaço no cadarço quer dizer um abraço, um abraço no cadarço no palhaço com carinho Sugar Plumps. PS, isto é pra você. Uau!
Eu não vou queimar, galera. Não vou queimar. Isso aqui é muito bonitinho. Vou colocar aqui no meio que a chama é quente. Nossa, que lindo agora. Comprar os itens, galera. Cara, o tijolo não era pra queimar, porque é o tijolo. E não faz sentido o tijolo queimar. Eu queria saber por que o tijolo queimou tão rápido. Tá, vamos comprar isso aqui. Twiki, blá blá blá, bicicleta e o pirata. Vamos colocar isso aqui pra lá. Não quero colocar. Ai! Tô brincando. No segundo vai. Apaga, apaga. Ah! Eu quebrei o brinquedo, que droga. Não! Fogo. Acabou, a brincadeira é isso. Ele tá ficando quentinho, ó. Fica do lado do cofre, queimou o bumbum. Olha, ó. Vai dormir. Travesseiro aqui, ó. Ele é muito pesado, galera. Ai, quebrou. Quebrou. Quebrou! Eu desmembrei ele! Vazaram aí, você não é da nossa história. Olha, galera, do fogo. A chama deixa ele muito bonito, ó. Fazendo um churrasquinho, ó. Ó, deixa a madeira queimadinha, bonitinha. Fazer um ferro aqui, né? Ó, bonitinha, madeirinha quentinha. Uma hora, frita. Ai, ele tá... Ai, que susto. Ai, tá pegando fogo. Que droga. Não! Cadê aquela menininha? Que droga, meu. Olá, sou eu de novo. Acho que tem alguma coisa queimando. Você ganhou uma lareira ali no inferno também. Parece que todo mundo hoje em dia, quer dizer, parece que todo mundo tem uma hoje em dia. Todos que conheço tem uma. E quem não conhece também tem. Queimar as coisas é tão divertido, mas tome cuidado. As instruções dizem que havia algo bem mais perigoso que fogo. Mas eu as queimei! Então nunca saberemos. Ah, que feliz, galera! Da sua nova amiga, Sugar Pups. O dela faz um brownie. Assim. Galera, vamos comprar uma bicicleta. Vamos queimar essa cartinha. A carta não é tudo de ouro também. E não, a carta não vale nada também. Né? Calma aí, vou fazer um ventilador aqui. Eu não sabia que... Vamos fazer uma... a gente podia deixar ele em cima da bicicleta, né? Aqui, bicicleta. Ah, galera, como bicicleta pirateada. Que massa, ok. Galera, então acho que o vídeo vai ficando por aqui, né? Então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito. E tchau, fui. Falou, galera, tchau.